dem Feind gelungen, die Front in breiter Formation zu durchbrechen. Im Süden hat der Gegner Zossen genommen und stößt auf Stahnsdorf vor. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Senhor Messi, o alto comando enviou uma mensagem. Diga, soldado, o que foi? Eu estava assistindo o Rigby Wild. Nós temos autorização do alto comando para iniciar a Operação Leão Marinho. E eles querem que a gente destrua o restante da força expedicionária britânica que ainda está na Europa. Opa, que bela notícia. Nós esperamos demais. Os britânicos já estavam construindo fortificações. Ei, barulhido. Eu preciso de uma barragem de artilharia. Pra já. Obrigado. Eu dou conta desse bunker agora. Ele tá quase destruído. Infantaria motorizada, destrua aquele bunker. Entendido. Agora temos caminho livre para atacar as tropas britânicas. Nagumo, como está indo a interceptação dos navios de fuga? Eles enviaram destroyers para proteger as tropas. Mas nada que eu não possa lidar. Os navios auxiliares estão me ajudando. Nagumo, eu vou te ajudar com essa escolta inimiga. Obrigado pela ajuda. Agora os britânicos não podem mais evacuar soldados. Eu vou retribuir o favor. Eu preciso de reforços. Soldado, peça ao alto comando se eu posso ter algum reforço. Entendido. Nos disseram que o senhor pode pegar mais um encoraçado. Ótimo. Pode chamar. Eles também falaram que vão enviar mais botes. Eu também quero reforços. Soldado, pergunte o mesmo. Entendido. Sim. O senhor também pode pegar. Ótimo. Vou chamar mais um Panzer. Nós estamos quase expulsando os britânicos. Idomites, como estão indo as coisas aí? Pouco complicado. Eles estão mandando muitos navios, mas a gente está conseguindo bloquear os ataques. Estamos quase tomando essa cidade. Badolido, preciso de outra barragem. Pra já. Agora deixa comigo. Merda, ainda não foi. Nagumo, precisamos de suporte naval para destruir as defesas dessa cidade. Pode deixar comigo. A cidade está livre. Avancem. Conquistamos a cidade. Muito bom. Soldado, avise ao alto comando que conquistamos a cidade. E que estamos aguardando ordens. Entendido. Mein Führer. Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Isso não pode continuar assim. Atenção, homens. Protejam a Inglaterra a todo custo. Roosevelt, eu preciso da sua ajuda. Os alemães nos expulsaram da França e estão preparando uma invasão. Não vamos poder resistir por muito tempo. Desculpe, não podemos ajudar. Os japoneses também estão nos invadindo pelo oeste, e os U-boats não deixam nenhum navio passar.
Nós vamos enviar alguns aviões com comida, mas nada mais que isso. Bom, melhor que nada. Pronto. Limpamos toda a costa. Ei, Dinites. Como tá indo por aí? Tá tranquilo. Tá favorável. Reagrupei os navios. MS, eu vou limpar os navios inimigos pra vocês passarem com as tropas. O primeiro já foi. Já pode embarcar as tropas. Iniciando o embarque das forças de invasão. Espere. Fiquem na costa. Os britânicos mandaram navios de interceptação. Vamos o Porto Oeste. Marinheiro, avise seu alto comando. Entendido. Pronto. Todo o alto mar do Estreito de Bering está sob controle. Já podem passar. Entendido. Estamos a caminho da Inglaterra. Não vou deixar vocês invadirem. Se quiser entrar na Inglaterra, vai ter que passar por mim. Que seja. Conquistamos esse porto inglês. Agora vocês vão poder desembarcar com segurança. Aqui é o Messi. Vamos desembarcar as primeiras tropas em solo inglês. Queda do Império Britânico está bem próxima. Agora vamos desembarcar. Ei, Barulhido, você lembra do plano? Não. Eu esqueci. Você pode repetir. Ok, vou dizer de novo. Primeiro estabelecemos uma cabeça de ponte nessa cidade. Depois, nós seguimos para Piemonte. E então, a gente avança com tudo para Londres. O Fulré quis deixar Londres por último. Ei, Barulhido, eu acho que já vai dar para tomar a cidade. Manda mais uma barragem de artilharia. Beleza, primeiro eu vou sair daqui para dar espaço para os reforços desembarcarem. Agora deixa comigo. Só falta você destruir as defesas. Homens, avancem. A cidade está livre. Conquistamos. Este ponto marca o início do fim do Império Britânico. Soldado, avise ao alto comando que concluímos a segunda etapa do plano. Entendido. Eu não vou deixar vocês chegarem perto. Eu vou cair, mas vou cair atirando. Então morra. Enquanto eu estiver vivo, eu não vou desistir. Almirante, você não verá o sol se pôr. Diga agora as suas últimas palavras. Vamos lutar nas praias. Vamos lutar nos mares e oceanos. Vamos lutar nas ruas. Vamos lutar nos campos e nas cidades. Mas nós nunca nos renderemos. We shall fight to death, never yield or fold. Lembre-se, protejam Londres a todo custo. Sim, senhor. Mas cedo ou tarde, eles vão chegar à cidade. O que importa agora é proteger a família real e os nossos projetos secretos. Felizmente, tudo foi evacuado para a América. Sim, mas eu receio que a América também vai cair. O que eu tenho medo de verdade é se o projeto da bomba atômica cair em mãos inimigas. Enfim, eu estou indo. Foi bom lutar com vocês.
Chegamos em Piemonte. Em breve vamos conquistar a cidade. Só preciso estar em posição com a minha artilharia. Vou mandar mais uma barragem. A cidade está quase caindo. Homens, avancem com tudo o que tiverem. Tomamos Piemonte. A operação está quase acabando. Agora vamos correr até Londres, antes que Churchill fuja da Inglaterra. Reagrupando. Ah, e eu tinha me esquecido. Soldado, avise que estamos a caminho de Londres. Entendido. Senhor, estamos tendo baixas. Eu estou a caminho. Eu só preciso me reposicionar. Ei, eu vou ajudar vocês. Vou bombardear esse bunker perto da costa. Espero ter ajudado. Valeu. Ei, Barulhinho. Faça o que faz de melhor. Vou avançar. Tomamos mais uma cidade. Eu já consigo até ver Londres daqui. Merda. Eles estão se aproximando. Soldados, vão para as trincheiras. Todos aos seus postos. Já estamos quase entrando na área de jurisdição de Londres. É melhor a gente chamar alguns reforços. Ei, o alto comando me enviou para ajudar vocês. Eu vou proteger a retaguarda e os flancos aqui na costa. Ótimo. Assim vamos poder focar em atacar Londres. Inércia, Londres está no meu alcance de disparo. Eu atiro agora. Não. É melhor destruir esse forte, para nossas tropas passarem com segurança. Pronto. Agora sim vamos atacar a cidade. Começaram a atacar a cidade. Vamos para as trincheiras. Se quiserem Londres, vão ter que passar pelo meu cadáver. Você está completamente cercado. Renda-se, e você não vai morrer. Nunca. Ele fugiu da cidade. Ao menos ela está livre. Vamos acabar logo com isso de uma vez por todas. Pessoal, eu realmente espero que vocês tenham gostado. Esse foi de longe o vídeo que eu mais demorei pra fazer. Sério mesmo, foram mais de 14 horas editando isso. Espero que tenha gostado. Compartilhe com seus amigos, pra eles também assistirem. Valeu, falou e até a próxima.